ball of style, let them rain. My life, my love, my darling, came from. Hey, back me up, you back me up, believer, believer. Third things turn, send a prayer to the ones up above. All the hate that you've heard has turned your spirit to a dove. Oh, ooh, your spirit up above. Oh, ooh. I was choking in the crowd, building my rain up in the cloud, falling like ashes to the ground, hoping my feelings, they would drown. But they never did, ever lived, up and flowing, inhibited, limited, till it broke up and it rained down, like. Olá, pessoal, boa tarde, quase boa noite. Sejam muito bem-vindos ao evento do ano da UF, né? Bom, esse é o Acolhimento Cultural, um evento feito para calouros e veteranos para a gente ter essa integração. Meu nome é Paula Espíndola, eu sou da Engenharia Ambiental da UF, bolsista da Pró-Reitoria de Assuntos Estudantis, a PROAS. E eu vou apresentar aqui para vocês esse evento maravilhoso, que foi uma junção de, dos maiores eventos que tem para a abertura do semestre que a gente tem dentro da UF. Então, a gente queria também aproveitar e agradecer para todos os nossos parceiros que fizeram esse evento conseguir, ajudaram, né, a gente a fazer esse evento, que geralmente tem uma forma um pouco diferente. Então, eu já queria já deixar o agradecimento para a editora da UF, a EDUF, ao Selenite, que é um curso de idiomas, que sempre está com a gente, semestre após semestre, ao Wise Up também, que é um curso de inglês, ao Wise One, que é uma agência de intercâmbio, que também está sempre com a gente, ao World Study, que é uma agência de intercâmbio também, e também já está com a gente aí há um tempinho. Então, são parceiros que nos ajudam sempre para trazer coisas muito legais para vocês, além de ter esse evento maravilhoso. Então, nesse ano, né, a gente está tendo um evento um pouco mais diferente, né? Para quem está chegando agora na UF, na melhor universidade do mundo, esse evento geralmente ele é presencial, né? Todo mundo bem juntinho, feliz, é um dia inteiro de evento, né? Ele é dividido em dois dias. Ontem a gente fez a feira de projetos, onde tem vários projetos da universidade, projetos acadêmicos, ligados ao esporte, coletivos, tudo que envolve a universidade, né? E tem o segundo dia de evento, que é o que a gente está hoje, que é a gincana de integração, faz várias brincadeiras, várias coisas mesmo para integrar tanto os calouros que estão chegando com os veteranos que já estão aqui há um tempo. Então, esse evento é super importante, realmente ele é muito divertido e ele realmente integra. Digo isso porque já conheci tanta gente em gincana que nunca, não me arrependo de ter ido todas as vezes, então realmente é um evento muito legal. E a gente está tendo esse modelo agora online, né? Já que a gente não está podendo ficar todo mundo juntinho, mas a gente encontrou essa forma para que vocês que estão chegando agora possam entender e se sentir abraçados, né? E entender que a UF realmente está aqui para acolher. A gente está, além disso, né? Esse é um ano atípico por conta da pandemia, né? Mas também a gente tem os 60 anos. A UF está fazendo aniversário. Então, tem uma programação bem legal em relação a isso. E o acolhimento cultural, ele está dentro dessa programação. Só para vocês entenderem um pouquinho melhor, o Acolhimento Cultural, esse é o primeiro evento com esse nome. Não sei se dá para ver muito bem a blusinha aqui. Esse evento, ele é a junção de dois eventos, né? O Acolhimento Estudantil, que é da Pró-Reitoria de Assuntos Estudantis, a PROAS, e o Trote Cultural, que é também uma forma de acolher os calouros de um trote um pouco diferente, né, mais solidário com algumas ações, que é o trote cultural da Prograde.
Então, essas duas pró-reitorias se uniram para poder fazer esse evento lindo, que espero que vocês gostem bastante. Então, esse evento, como eu falei, faz parte da programação, né, dos 60 anos da UF. E só explicando um pouquinho para vocês como vai funcionar. A gente vai ter 4 brincadeiras aqui hoje. E aí, essas brincadeiras, elas vão ser entre cursos, né? A gente teve... nós tivemos 10 cursos inscritos. E aí, a gente vão ter algumas rodadas com duplas, né? A ideia é de ser realmente uma integração. Então, o jogo, né? Os jogos, eles vão ser sempre calouros com veteranos, né? A ideia realmente é trazer os calouros para perto. E tá dividido por cursos, mas também tem alguns que estão realmente mais unidos. Então, tem cursos que estão juntos também. Então, é isso. Agora eu vou falar para vocês sobre a primeira brincadeira que a gente vai fazer. Mas antes, deixa eu só mostrar o chaveamento. A gente já fez um sorteio para entender qual que seria, como que vai ser esse início. Então, eu vou compartilhar aqui. Vocês conseguem ver? Acho que sim. Então, essa vai ser a rodada, as rodadas, né, da Gincana. A gente vai ter primeiro alguns cursos aqui. E aí, os vencedores do curso, né, são cursos entre si. E aí, começou. E aí, por exemplo, tem o curso A e o curso B. E aí, quem ganhar desses aqui, vai vir o A que ganhar, né? Vai vir, e o B também. Na primeira rodada, né, todo mundo joga aqui. E aí, depois, quem for vencendo vai indo para frente, né, até a gente chegar na final. Deixa eu parar de compartilhar aqui. Então, a nossa primeira brincadeira de hoje, ela é uma brincadeira que eu acho que eu vou ser um pouco velha de falar isso, mas antigamente tinha uma brincadeira que era o jogo do Gugu, ou caça-objetos, como vocês queiram. E aí, a ideia, essa brincadeira é antiga e já existia, assim, fazendo remotamente. Então, a gente achou que seria uma ideia legal de a gente trazer para cá, e eu tenho certeza que vai ser bem divertido. Então, essa brincadeira, que é o Caça Objetos, a gente vai falar alguns objetos aqui, e aí as duplas vão precisar correr em busca do objeto, né? Tem um tempo de 30 segundos. Os cursos entre si, né, vão buscar. E aí são 3 rodadas, tem 30 segundos só para poder trazer o objeto. Se não tiver trazido em 30 segundos, não vai valer o ponto. E aí, se tiver trazido, né, cada objeto trazido corretamente vai valer 5 pontos. Então, tem a quantidade máxima de pontos dessa brincadeira é de 15 pontos. Ao decorrer das brincadeiras, a gente vai explicando melhor cada uma. Então, essa vai ser a nossa primeira. Um minutinho. Agora, vamos começar em relação ao chaveamento. A gente fez um sorteio para saber quem vão ser os primeiros cursos. Pode falar para a gente, por favor.
Preparadíssima. Pedagogia. Emily, Emily. Pode, esqueçam de abrir o microfone, galera. Pode ser. Tá ótimo. Liguei. Tá. Eu vou pedir só um apoio. Jeff, me ajuda só para contabilizar o tempo também. Ok. Tá. Jeff, só... Desculpa perguntar isso agora. A gente vai falar um objeto de cada vez? Tá. Então tá bom. Eu vou falar já e vou falar o objeto, tá bom? Tá. Um, dois, três e... Já, batom. Vamos atrás de um batom. Batom aqui, ó. Isso, gente. Achou? Isso, tá no quarto. Isso é lip balm, não é batom, viu? É lip balm. Assim. Eu, da pedagogia. Jennifer. Eu. Vídeo. Paradíssima. Sim. Ah, é agora. Agora quem... quem não estiver brincando, desliga o microfone, por favor. Tá ótimo. Eu vou te devolver. Aqui. Dá, já tinha valido. Gente, não tô ouvindo, não. Não, ainda não começou. Emily, pode deixar no mudo, por favor? Claro. Obrigada. Então, tá bom. Então, agora, vocês vão ter 30 segundos. Um, dois, três e... Já! Fósforo. Vou atrás de um fósforo. Quem tá perto da cozinha se deu bem. Aê! Jennifer achou. Eu estou procurando. Nossa, a Jenny foi muito rápida. Porque não conta. Difícil, né? O microfone não funciona? Vai dar trabalho. Eu tenho um negócio ali na frente e ele vai estar atrás. Eu posso ir de novo, se quiser. Vai trabalhar. Tranquilo.
Todos prontos? Sim, sim. Tá. Um, dois, três e... Já, porta-retrato. Porta-retrato, fotinho. Achei. Gente, tô chocada. Quem foi? Quem foi? É, então, Jennifer foi mais rápida. É. Tô achando que ela deixou várias coisas perto dela, só just in case. Não foi não, gente. Tava aqui nervoso. Sim. Sim. Luísa é de qual? É, Luísa, da Odonto. Natasha, Ciências Sociais. Aí. Tá ótimo. Todos apostos? Sim. Um, dois, três e... Já, vassoura. Vassoura. Melhor é deixar o áudio aberto para a gente ouvir vocês correndo. Aí, Natasha. Ai, vocês trouxeram. Natasha chegou primeiro. Serviço social. Como que é serviço social? Eu sou Natália da Odonto. Qualquer coisa, Natasha vai de novo. É Daniela, das Ciências Sociais. Vamos nessa, né? Um, dois, três e... Já, frigideira. Ai, gente. Queria estar vendo vocês correndo. Aê! Todo mundo chegou primeiro. Tá procurando. Eu não tô mexendo nessa panela. A panela corre. Mano, só tem 30 segundos. Já foi. Já foi. Foi. A Natália chegou muito rápido. Ai, impossível, ela do outro lado da casa. Então... Natália do Odonto, né, Nath? Eu. Natália, o que você acha? Eu tô nervosa por vocês. Vamos lá. Desempate. Eu tô, juro que eu tô nervosa por vocês. Real, minha mão tá até suando. Tá, vamos lá. É, um, dois, três e... Já, boné. Bonézinho. O quê? Boné, boné. Boné. Pois eu chegou primeiro. Achei. O boné do Homem-Aranha. Oh.
Sim. Vai falando aí, Sara. Soares, ambiental? Pedro Soares, ele é ambiental. Oh. Tá. Tá. Prontos? Um, dois, três e... Já, sabonete. Sabonete. Manda bem. Quem guarda um sabonete no armário? Maria Fernanda. Tô dizendo se a galera tá preparada, gente. Essa rodada são quais cursos? DJI, recursos hídricos. Pessoal, lembrando que não estou em casa, hein? Por favor. Boa sorte. A vergonha alheia aqui é todo mundo mesmo. Ah, sim. Tô. Vai fora! Oi, eu tô aqui. Isso. Tá. Apostos. Um, dois, três e... Já. Pregador de roupa. Pregador... Pregador de roupa. Varal. Pregador. É o que foi? O quê? Sim, eu falei que ele ia matar. Pode prender roupa. Oi, voltei. Foi. É. É. Foi, pegador. Serviço social. Ah, Maria Fernanda. Maria Fernanda, pode ir? Posso sim. Tá. Pedro Soares. Show. Um, dois, três. E já, elástico de cabelo. Elástico de cabelo. Ah. Caraca, vocês foram muito rápidos. Maria Fernanda foi mais rápida, mas vocês foram muito rápidos. Três ou zero. Jennifer, química. Vixe. Raíra, engenharia, UF. No caso, o UFVR. Isso. Ai, meu Deus. Tá ótimo. Então, preparados? Um, dois, três e... Já, post-it. Post-it. Um segundo, sei lá. Tá até na plaquinha já.
Eu, Emily Química. Hugo, Engenharia, Volta Redonda. Um, dois, três e... Já! Caneta vermelha. Caneta vermelha. Aqui, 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 aqui. Estava abrindo o estojo aqui, ó. Tá aqui do meu lado. É. Certo. É muito estudioso, sabe? É muita saudade de aula, sabe? Presencial e tal. Poxa, eu tô aqui sedento, ó. Estojo, caderno, tudo preparado. Jennifer Química. Jaqueline Ufa Volta Redonda. Okay. Jennifer e Jaque, preparadas? Um, dois, três e... Já, pano de prato. Pano de prato. Aqui. Pano de prato. Azul. Pano de prato. Azul. Isso. Ok. Preparado. Adrícia, enfermagem. Tentando. Luiz de Bíblia, tá dando pra ouvir? Gente, eu esqueci. Eu posso fazer uma pergunta? Vai. Tipo assim, eu tô com o celular na mão. Eu posso sair correndo com ele na mão ou eu tenho que deixar ele em algum lugar? Não, pode. Ah, entendi. Então tá bom. Peraí, calma. Um, dois, três e... Já, almofada. Almofada. Peguei, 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 peguei. Caraca. Vink, enfermagem. É, Luiz de Bíblia. O único que está presente. Tá. Ó, gente, esse eu duvido vocês não terem, então. Prepara para correr? Um, dois, três e. Já! Copo! Copo! Aqui. Aê! Opa. É... Pode ser eu de novo. Tá. Apostos. Um, dois, sim. Três e... Já, óculos de sol. Óculos de sol. Putz, o meu é... O meu escurece. Aquela lente. Não. A lente. Não, serve esse? Lente Transition serve? É, é de sol, sol. Calma aí. Vamos uma musiquinha para ficar mais animado. Lente Transition arrasou. Mais um ponto. Ah,
Tempo já foi, né? Três, dois, um. É. Patou. Voltei, já perdi. Pede uma novo, garrafa, né, de água agora. Agora, ó. Esse aqui teoricamente é fácil, mas eu acho que hoje em dia não é tão fácil, não. Um, dois, três e. Já, moeda de 5 centavos. 5 centavos. Mãe, cadê a faca? Eu sei que é uma moeda. Aqui. Bom, não. Cadê? Ah, é verdade. Achei? É. É. Tá dando para ver? Enfermagem. Uhum. Putz. Show. Quem não tá fazendo exercício hoje é um bom dia. Gente, o sedentarismo gritou agora. Mãe. A gente tem times de uma pessoa, times de um grupinho, né? Uhum. Beleza. Todo mundo pronto? Tá todo mundo pronto? Espera aí, só um segundo. Para dar o sangue. Oi, pode ser eu, hein? Emily, contra. Maria Fernanda, serviço social. Ok, Maria Fernanda. Preparadas? Um, dois, três e... Já, garrafa de café. Garrafa de café. Aê! Não tem café dentro. Não tem café dentro, não.
Serviço social. Química, quem vai de química? Vim que enfermagem. Quem é que você tá sozinho? Eu? Eu? Não, Rogério. Ah. Não, eu tô com a Emily. Ah, é verdade. Da caneta. Show. Preparadas? Um, dois, três e... Já, camisa de time. Camisa de time. Viram? Eu apareci primeiro, não? É, acho que sim. Vem com o Fernando. Foi, é. Imagem, odonto, todo mundo aí. Odonto, imagem. Ok. Um, dois, três e... Já, tênis. Tênis. Aí. Odonto, conta para o odonto. Eu e Giovana. Meu Deus! O quê? O que aqui, Jesus? É o que? Fala em Mariana. O que você quer com o Jorginho? Realmente travou, que legal. O Jorginho fez o quê? O quê? Ali, vovó! Ali, vovó! Ali, Bidu! Ela é minha mãezinha, ó. Ela é minha mãezinha, ó. Essa aí é impossível não ter. Então, se preparem. Deve estar pertinho de vocês. Um, dois, três e... Já, máscara de tecido. Máscara de tecido. Sabia que ia estar perto. Ponto, parou, não conseguiu. Não foi, não, não sei. Ah, mas eu vou te buscar. Cheguei. Ponto, parou, não. Ponto, a Natália chegou primeiro. Não corri pra nada, acho que bem. Uhul. Oi? Uhum. Ah, não, peraí. Ai.
É, foi 10. Rapidão, só para atualizar. Foi, o Donto ficou com 10. Aproveitando. Pode falar. Aproveitando para todo mundo que está assistindo a gente, não só quem está participando, né? Como a gente falou, a gente tem nossos parceiros que estão com a gente há um tempo e ajudaram a fazer esse evento acontecer. E com isso, tanto quem está participando quanto quem está assistindo vai ter coisas boas também, não só essa diversão de hoje. Mas a Selenite, né, que é o curso de idiomas, está dando uma bolsa de estudos de 40% para participantes do evento. A West One, que é a agência de intercâmbio, está dando uma isenção de taxa administrativa, que é US$150 australianos, para qualquer programa de intercâmbio, e 50% de desconto para taxa de especialista de visto, que é R$150 a menos. Para programas de 16 semanas ou mais, para quem for fazer intercâmbio um pouco mais para frente. E a Work Study, que é a nossa outra parceira, que é também uma agência de intercâmbio, está dando desconto de US$200 na taxa administrativa. Então, isso tudo vale tanto para quem está participando do evento, correndo aí, que nem louco, quanto para quem está assistindo. Então, Selenite, West One e Work Study. Era só esse recadinho. E aí, agora a gente já vai para... Jeff, você quer falar alguma coisa? Pode falar. Charles, enfermagem. Da biblioteca economia. Vai, Charlin. Quem da biblioteca minha vai participar, galera? Não. Se quiser responder só, tá? Gente, isso é medo? Tinha uma vibe de jogos universitários aqui. Eu tô achando que não vai rolar, não. Bom. Muito obrigado. Jennifer, de Química. Marcelino, de Administração Pública.
UFBR, né? Aqui. Ok. Então, vamos lá. A primeira pergunta é: qual é a maior festa popular do Brasil que mistura canto, dança do samba e desfile de escola de samba? Qual é a maior festa? É para responder verbalmente? Não, eu vou dar as opções. Mas só para você ver. Qual é a maior festa popular do Brasil que mistura canto, uhum, e dança do samba e desfile de escola de samba? Opção A, Réveillon. Opção B, Carnaval. Opção C, Halloween. Pode ir. Já pode responder? É. Podem responder. B. Acertado. Raíra, UFVR. Oi, a Emily. Química. Tá. Oh. E a próxima pergunta. O frevo é uma dança típica de qual estado do Brasil? Letra A, Tocantins. Letra B, Minas Gerais. Ou letra C, Pernambuco? C, Pernambuco. Tá dando errado. C. Ambos botaram C. Acertaram. Vamos. E eu de novo. Mesma dupla? Mesma. Tá. Isso. É Marcelino? Ah, tá. Ok. Se bem que a gente só vai mostrar, né? Tá, preparados para a pergunta? Essa aqui vai ser difícil. Desempate mesmo. Quantos países existem no mundo? Letra A, 152. Letra B, 193. Ou letra C, 215? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. E aí? Ambos responderam letra B, 193, mas era a resposta letra A, 152. Pô, gente, vocês empataram nessa? Eu jurava que essa aí... Vai te complicar, vai te complicar. Vamos lá. Raíra. Vou trocar a dupla. Eu, Emily. Vamos lá. Qual desses é um instrumento musical típico da Bahia? Letra A, berimbau. Letra B, ukulele. Letra C, teremim. B. Tem como repetir as alternativas, por favor? Letra A, berimbau. Letra B, ukulele. E letra C, teremim. Raíra, o seu é o quê? B. B. A resposta certa é letra A. Aê, o empate finalmente saiu. Ponto para a química. Maria Fernanda, Serviço Social.
Natasha, Ciências Sociais. Ok. Vamos lá para a pergunta, então. Dançar quadrilha, pular fogueira, uso de balões e fogos de artifícios, comidas com arroz, como arroz doce, canjica, pipoca, pé de moleque, delícia. Fazem parte de qual festa? Letra A, festa junina. Letra B, festa fantasia. Ou letra C, festa do peão de Barretos. Letra A, festa junina. Letra B, festa fantasia. E letra C, festa do peão de Barretos. Ambos responderam letra A e acertaram. Eu estou representando Ciências Sociais. Não, serviço social. Não, serviço social contra ciências sociais. Isso, eu sou de ciências sociais. Nada. Eu sou serviço social. Preparados? Então, sim. Lá vai a pergunta. Qual dessas é uma religião afro-brasileira? Letra A, candomblé. Letra B, taoísmo. Letra C, budismo. Desculpa. Letra A, qual dessas é uma religião afro-brasileira? Letra A, candomblé. Letra B, taoísmo. Ou letra C, budismo. Acertaram. Tá. Acho que agora sim. Tá, vou pegar uma coisa dela. Mais alguém? Social e ciências sociais. A gente vai fazer o desempate. Natasha, sim. Natasha, ciências sociais. Maria Fernanda, ciência social. Pergunta: de quem é a famosa frase "penso, logo existo"? Letra A, Sócrates. Letra B, Platão. Letra C, Descartes. Você pode repetir para mim que eu não ouvi? De quem é a famosa frase "penso, logo existo"? Letra A, Sócrates. Letra B, Platão. Ou letra C, Descartes? Letra C, Descartes. Maria Fernanda pontuou. Eu não ia saber isso. Serviço social. Oi. Júlia, de Recursos Hídricos. Ludmila, Odontologia. Ok. Então, lá vai a pergunta. De onde é a invenção do chuveiro elétrico? Letra A, Brasil. Letra B, Inglaterra. Ou letra C, Itália? Letra A. Letra A, Brasil. Letra B, Inglaterra. Letra C, Itália. Júlia falou C, Ludmila falou letra A. Resposta é letra A, Brasil. Não. Somos bons mesmo. Quem vem comigo? Acho que é o Pedro. Deixa eu ver. Então,
Foi ponto para o Odonto, tá? Natália? Que aí, Natália? Odon. Quem vai de ambiental? Meu, eu vou. Jair. Tá, Jair, liga sua câmera para mim, por favor. Isso. Show. Ok. Só vai a pergunta. Quais os países que têm a maior e a menor expectativa de vida do mundo? Letra A, Brasil e Congo. Letra B, Japão e Serra Leoa. Ou letra C, Estados Unidos e Angola? Vou repetir a pergunta. Quais os países que têm a maior e a menor expectativa de vida do mundo? Letra A, Brasil e Congo. Letra B, Japão e Serra Leoa. Ou letra C, Estados Unidos e Angola? Ah, os dois falaram B. E os dois acertaram. Muito bem, muito inteligente. Júlia, de recursos hídricos. Júlia, por recursos hídricos e... Ludmila Odonto, odontologia. Posso perguntar? Pode. Tá. Quais as duas datas que são comemoradas em novembro? Letra A, Proclamação da República e Dia Nacional da Consciência Negra. Letra B, Dia de Finados e Dia Nacional do Livro. Ou letra C, Independência do Brasil e Dia da Bandeira. Letra A, acertaram. Proclamação da República e Dia Nacional da Consciência Negra. Então, empate. É, então, ficou... Exato. Fernanda, de hotelaria. Oi, Emily, de pedagogia. Ok, meninas. Lá vai. Em que período da pré-história o fogo foi descoberto? Letra A, Paleolítico. Letra B, período da Pedra Polida. Ou letra C, Idade Média? Em que período da pré-história o fogo foi descoberto? Letra A, Paleolítico. Letra B, período da Pedra Polida. Ou letra C, Idade Média? Eu acho que é Neolítico, opção A. A opção A é Paleolítico. Repete de novo, por favor. A letra A é Paleolítico. Letra B, período da Pedra Polida. Letra C, Idade Média. Calma aí. Peraí, deixa eu usar. Ai, meu Deus. 5, 4, 3, 2, 1. Qual a sua resposta? B. A resposta certa é a letra A. Vai. Hotelaria. Tá. É. Próxima pergunta. Qual a montanha mais alta do Brasil? Letra A, Monte Roraima. Letra B, Pico Maior de Friburgo. Ou letra C, Pico da Neblina? Qual a montanha mais alta do Brasil? Letra A, Monte Roraima.
Letra B, Pico Maior de Friburgo, ou letra C, Pico da Neblina? Letra C. Isso, C, Pico da Neblina. Tá. Ambas acertaram, Pico da Neblina. Acho que pode ser eu, Juliana. Juliana, isso. Hotelaria. E eu, Jennifer. Jennifer. Isso. Ok. Vamos lá. Pergunta. Qual o maior animal terrestre? Letra A, elefante africano. Letra B, baleia azul. Ou letra C, onça pintada. Letra, ambas responderam letra B. Era letra A, elefante africano. Ninguém pontuou. É, hotelaria 3, pedagogia 1. Aê. Esse foi o fim da rodada número 1. Os próximos cursos. Uma pergunta. Helena, enfermagem. Jennifer, química. Ludmila, odontologia. Não, odontologia. Ah. Eu, Helena. Tá, vamos lá. Pergunta. Que líder mundial ficou conhecida como Dama de Ferro? Letra A, Margaret Thatcher. Letra B, Anitta. Ou letra C, Hillary Clinton? Vou repetir a pergunta. Vou repetir as opções? Vou repetir a pergunta e as opções. Que líder mundial ficou conhecida como Dama de Ferro? Letra A, Margaret Thatcher. Letra B, Anitta. Ou letra C, Hillary Clinton? Ambas responderam a letra A e acertaram. Margaret Thatcher. Bom, vamos ver aqui. Quem foi... Quem foi a primeira mulher a ganhar um prêmio Nobel? Letra A, Marie Curie. Letra B, Valentina Tereshkova. Ou letra C, Gretchen? Querem que repita? Helena, você está... Ambas responderam letra A e ambas responderam. Como? Como? Eu sou de química, tem que estudar ela, então. Agora? Bom, agora eu vou fazer uma outra pergunta que a galera de ambiental não está aqui nesse momento, então não vai ser roubar. Quais as respectivas cores da reciclagem do papel, vidro e plástico?
Letra A, vermelho, amarelo e azul. Letra B, azul, verde e vermelho. Ou letra C, verde, amarelo e vermelho. A ordem é papel, vidro e plástico. Papel, vidro e plástico. Você repete letra as opções. A. Uhum. Letra A, vermelho, amarelo e azul. Letra B, azul, verde e vermelho. Ou letra C, verde, amarelo e vermelho. Uhum. Ai, que orgulho. Acertaram. Mas aí empatou aí, esse que é o ruim. Tá. Fala um Jaya. Tudo bem. Mas essa vai ser difícil. Peraí, rapidinho. Vocês vão falar Jaya e a gente levanta juntas? Pode ser. Né? É, isso. Dá um tempinho pra Simone. Tá. Tá. Então vai lá. Qual a porcentagem de pretos e pardos no Brasil segundo o IBGE? Letra A, 48,3%. Letra B, 56,2%, desculpa. Ou letra C, 61,6%. Vou repetir. Qual a porcentagem de pretos e pardos no Brasil segundo o IBGE? Letra A, 48,3%. Letra B, 56,2%. Ou letra C, 61,1%. 1, 2, 3 e... já! Quem respondeu letra B? Jennifer, acertou. Química. Química. Essa foi suada. Agora, quem vem de odontologia? Quem vem de hotelaria? Eu já tô aqui, Fernando, hotelaria. Vem de odontologia. Ah, tá. Tá. Vamos fazer do mesmo esquema, tá? Eu pergunto e falo já e... David, de hotelaria, né? Não, odontologia. Não, espera. É, Fernanda, de hotelaria, né? Isso. Fernanda. Então, eu vou perguntar e aí, quando eu falar já, vocês levantam ao mesmo tempo, tá bom? Vamos lá. Qual é a capital do Pará? Letra A, Belém. Letra B, Curitiba. Ou letra C, Rio Branco? 1, 2, 3 e... já! Ambos acertaram. Então vamos lá para ver se a gente consegue desempatar. Qual das seguintes não é uma oportunidade na UF? Letra A, mobilidade estudantil. Letra B, bolsa atleta. Ou letra C, auxílio aposentadoria? 1, 2, 3 e... já! Não estou vendo... ah, ambos acertaram. Vamos... essa aqui é difícil. Que tipo de material gera mais resíduo no Brasil, com 52%? Resíduo é lixo, tá? É, letra A, plástico. Letra B, papel. Ou letra C, matéria orgânica? 1, 2, 3 e... já! Letra C, matéria orgânica. Hotelaria acertou. É. Química, direto para a final. Aí, galera. Terceira rodada.
Então, todo mundo de Química e Serviço Social apostos? Sim. Ok. Giovana, Serviço Social? Isso. E... eu, Emily. Emily de... Química. Ok. Então, vamos lá para a pergunta. Qual é o nome do Hospital Universitário da UF, que fica em Niterói? Letra A, Hospital Universitário Antônio Pedro. Letra B, Hospital Universitário Pedro Ernesto. Ou letra C, Hospital Universitário Antônio Souza? Letra A é o que mesmo? Pode repetir, por favor. Vou repetir. Letra A, Antônio Pedro. Letra B, Pedro Ernesto. Ou letra C, Antônio Souza? 2, 3 e já. Todo mundo acertou. Antônio Pedro, nosso hospital. Vamos lá, vamos para a próxima. Em que estado brasileiro está localizado o Parque Estadual do Jalapão? Um lugar bonito que as pessoas tiram foto. Então, em que estado brasileiro está localizado o Parque Estadual do Jalapão? Letra A, Tocantins. Letra B, Acre. Ou letra C, Goiás? Beijo. Já. Tá bom, então vamos falar mais uma. Próxima pergunta. Vamos ver se tem. As pessoas de qual tipo sanguíneo são consideradas doadores universais? Podem doar para todo mundo. Letra A, tipo A. Letra B, tipo B. Ou letra C, tipo O? 2, 3 e já. Acertaram. Letra C, tipo O. Deixa eu ver se... tá complicado. Vamos ver se essa aqui vocês vão saber. Essa é antiga. Quem foi o primeiro homem a pisar na Lua? Letra A, Yuri Gagarin. Letra B, Neil Armstrong. Ou letra C, Charles Duke? Pode repetir as alternativas? Letra A, Yuri Gagarin. Letra B, Neil Armstrong. Ou letra C, Charles Duke? Ih. Caraca. Minha bateria. Letra B. Empataram. As duas acertaram. Temos um problema técnico. Ok. Essa é a última rodada de todas já, né? Então... tá. Acabaram de perguntar, deixa eu... já. Um minutinho. A pergunta. Normalmente, quantos litros de sangue uma pessoa tem? Em média, quantos são retirados de uma doação de sangue? Letra A. A pergunta é, em média, quantos litros são retirados numa doação de sangue? Tá. Letra A. Entre 4 e 6 litros, são retirados 450 mililitros. Vocês fizeram a pergunta? Deixa eu repetir aqui.
Normalmente, quantos litros de sangue uma pessoa tem? Para, em média, quantos são retirados numa doação de sangue? Letra A. Se uma pessoa tem entre 4 e 6 litros, em média, são retirados 450 mililitros. Letra B. Se uma pessoa tem 10 litros, são retirados 2 litros. Letra C. Se uma pessoa tem 7 litros, são retirados 1,5 litros. Ou letra D. É, se tem 0,5 litros, são retirados 0,5 litros. Ignora a letra D. Ambas acertaram. Ai. Parou aí, ai. Vamos lá, mais uma. Qual é o menor e o maior país do mundo? Letra A, Nauru e China. Letra B, Vaticano e Rússia. Ou letra C, Mônaco e Canadá? Tem como repetir as alternativas? Qual o menor e o maior país do mundo? Letra A, Nauru e China. Letra B, Vaticano e Rússia. Ou letra C, Mônaco e Canadá? É, nem... Acho que vocês já devem ter entendido que deu empate novo. Eu voto no Paraná. Mais uma. Qual é a pergunta? Eu também não entendi. Quem é o autor do Pequeno Príncipe? Ah, o príncipe. Gente, não sei, não faço ideia. Calma aí. Really? Gente, eu chutei. Também. Tá, mais uma pergunta. Quanto tempo a luz do sol demora para chegar até a Terra? Letra A, 12 minutos. Letra B, 1 dia. Ou letra C, 8 minutos. Quanto tempo a luz do sol demora para chegar à Terra? A, 12 minutos. B, 1 dia. Ou letra C, 8 minutos. 1, 2, 3 e... Já. Até que enfim! Letra C, 8 minutos. Giovana acertou. Ah. Ele foi sofrido. Serviço social? Aí. Jennifer da Química, quem da hotelaria? Esqueçam de abrir o microfone. Hotelaria, alguém aí? Tô aqui, tô aqui. Ah, Fernanda, hotelaria. Ok, pergunta. Qual a altura de rede de vôlei nos jogos masculino e feminino? Letra A,
2,4 para ambos. Letra B, 2,5 metros para masculino e 2,0 para feminino. Ou letra C, 2,43 metros para o masculino e 2,24 metros para feminino. 1, 2, 3 e... Já! Acertaram. Ambas acertaram. Vamos lá para a próxima pergunta. Tem uma aqui. Qual a velocidade da luz? 300 vezes 10 a nona metros por segundo, 150 ou 299,79. Pode repetir? Qual a velocidade da luz? 1.300.000. A velocidade da luz. Letra A, 300 bilhões de metros por segundo. Letra B, 150 bilhões de metros por segundo. Ou letra C, 299,79 bilhões de metros por segundo. 1, 2, 3 e já. Letra C. Vou perguntar uma aqui. Qual desses países é transcontinental? Letra A, Rússia. Letra B, Filipinas. Ou letra C, Istambul? Pode ir? Um, dois, três e já. Empataram. Aê. Merecido. Depois dessa prova interminável. Isso que dá, tá com muita gente inteligente junto. Um minutinho. Gente, eu não entendi direito. Vocês vão colocar e a gente vai discutir entre si pelo telefone ou por aqui? Vocês...
Pode explicar mais um. Alguém ficou com alguma dúvida? Eu não entendi. São todos os cursos ao mesmo tempo? Não, cada vão ser alguns. A gente vai mostrar alguns emojis, que são filme, série ou música. E aí, para cada emoji que a gente for apresentar, vai ser uma dupla de um curso. E aí, em vez de ser uma só pessoa, vão ser as duas pessoas podendo responder. Tá bom? Sim. Desliguei a câmera também. Sim, preparada. Vou falar só pelo áudio, que é mais fácil. Ok. Qual é o filme? Esse é na categoria filme. Eu não faço a menor ideia. Urso, pessoa, cerveja. É aquele daquele ursinho meio maluco? Que é tem medo? É o nome, não é? É. Ted. Eu só consigo pensar nesse. É. Tá bom. Eu só consigo pensar em Ted. Então, pode ser esse mesmo, não pode? É. Então, resposta final é Ted, é o único que a gente conseguiu pensar. Sim. Uhum. Acertaram. Aí. Show. Aqui. Opa, aqui. Putz, caraca. Não esqueçam que o tempo conta. Caraca. Filme. ET ou extraterrestre, sei lá. Caraca, tem muito filme de alien. Predador, sim, não é? Não. Caramba. Invasão de Marte. Guerra dos Mundos, caramba, vai ter muita coisa. Putz, pior que é, velho. Um alien e um círculo, caramba. Uma bola azul. Acho que Invasão de Marte. Não. Guerra. Não, vou... Guerra dos Mundos? Isso. Falou. Acho que é isso. Guerra dos Mundos. Resposta final: Guerra dos Mundos. Tá. Avatar. Minha nossa, caraca, sim. Nada a ver. Caraca, eu nunca ia acertar isso. Hilaria, Maria Clara e mais quem? Eu. Maria Eduarda. Maria.
Música. A categoria agora é música, não é mais filme. Ah, é música. Meu Deus. Nossa, não faço ideia do que é isso. Mano. Isso. Pintinho, fogo. Nossa, ah, Pássaro de Fogo, da Paula Fernandes? Boa. Mesmo, não sei. Vamos nessa, Pássaro de Fogo? É, pode ser. Pássaro de Fogo. Aê! Boa mesmo. Eu, Júlia. Júlia e Carlos. Carlos, eu não tô. Eu tentei mandar mensagem para ele e não consegui falar. Ah. É. Posso... Alguém da, do, de recursos hídricos pode entrar? Pode? Bárbara, você está aí? Oi, estou, eu posso participar. Vamos jogar nas duas, então. Foi? Eu acho que tem que ligar. Ah, ah, foi. Oi. Vai. Música. Música. Cara, eu não faço ideia. Você sabe, Júlia? Negócio... Gente. Cara, dançarina. Tem esse animal aí que eu não sei se é, é leão, se é tigre. Ah, Bonde do Tigrão, será? Pode Qual é o nome ser. Daquilo? Não, mas é... o nome da música. Cara, não sei. Realmente, eu não faço ideia. Um livro? Estudos? Livro? Arminha? Não sei. Dedo, apontando dedo. Você? Cara, não sei. Qual é o quer dançar? Quer dançar? O Tigrão vai te ensinar. Não sei. Quer dançar é o nome da música, não? Não sei. Pode ser? Pode ser. Que pode, vai. Sei. Ah, é. Será uma Essa música, gente? Difícil, difícil. Mas é a música. É a música. Aqui, pronto. Marcelino, você está por aí? Pode aparecer. Alô? Vamos lá. Próximo. Agora uma série. Meu Deus. É Lúcifer, a resposta final. Não preciso nem pensar porque eu estava assistindo hoje de manhã. É Lúcifer. Também. Questão de falar qual é a também. Resposta final. A resposta final é Lúcifer. Vai já? Vai já, ó. Super fácil ali, ó. A Chloe Decker ali do lado do Lúcifer. Ó. É mesmo. Oi. Oi. Eu e a Vink. Próximo é série também. E aí? Basta minha... Game of Thrones? Vai, pode ser. That's Resposta final, Game of Thrones. Aê! Aê! Recorde de tempo até então, né?
Se bem que o Lúcifer foi bem rápido também. Aí, galera, arrasando. Cadê a galera? Marcos? Tá, falta uma eu galera. Eu sou veterano, mano. Posso entrar? Pode, todo mundo. Cadê o calouro? Todo mundo dá o dó. Cadê os calouros? Minha vida, só você mesmo. É, vamos de veterano. Pronto, pronto, né? Cheguei. Aí. Bora, gente. Tô uma negação. Né? Lembrando que só duas pessoas podem falar, tá? Que isso, gente? Sei lá, cara. Que? Filme, categoria mudou de novo. Mano. Filme? Diabo Veste Prada, isso? Sei lá, não sei. Sei lá, cara. Essa ideia. Furacão. Mano, brainstorming. Sei lá. Mulher Maravilha? Sei lá, gente. Sei lá. Boa. É, pode ser. Boa. Mas o furacão não faz muito sentido, né? Sei lá. Vai, vai isso mesmo. Ou é Capitão Marvel ou é Mulher Maravilha, sei lá. Assim. Mulher Maravilha, pé do salto. Gente, tá rolando. Nossa, minha ideia, tá? Vai, pode ser a resposta final. Mulher Maravilha. Pode ser. Vai, Mulher Maravilha pode mesmo. A resposta final é a Mulher Maravilha. Mais que já é verdade. É. Pode crer. É para jogar só dois ou pode jogar? Eu não entendi. É para jogar só dois? Ah. Tá, beleza, obrigada. Pronto. Mais. Eu, Giovana. Maria Fernanda, Serviço Social. Filme. Filme. Meu Deus. Gente, eu faço ideia. Maria Fernanda, tem uma ideia de alguma coisa? Não, não sei. Também não faço ideia. Calendário. O pessoal falou que acho que sabe eu aqui. Não faço ideia. Nem eu não faço ideia. Mas ninguém no curso de vocês aí, não? Não, só não vi. Eu Laria disse que já sabe. Gente, essa mão, eu não tô entendendo qual é a intenção dessa mão aqui. Eu não faço ideia. Pode tirar qualquer coisa, Maria Fernanda, porque eu não sei mesmo. Também não sei, não faço ideia. Quer chutar qualquer coisa? Pode chutar. Não, não sei nem o que chutar. Gente, um calendário, terra, sei lá, filme.
Sim. Gente, eu falo alguma coisa pra você. Não sei. Falou. Chuta alguma coisa, pode chutar qualquer palavra, que eu desisto. Independência de... E aí, galera? Resposta final 2012. Resposta final. Oi? O dia parou. Esse não tava bom, hein? Tava difícil, mas agora faz muito sentido mesmo. Legal. Cara... Química aqui. Oi, aqui. Música. Vai no cabeleiro, sim. Vai no esteticista. É buguezinha, é buguezinha. Isso aí, resposta final, pode falar. A resposta final é buguezinha. Mandaram bem. Ai, estamos Deus. Aqui, estamos aqui. Tô tremendo, gente. Vou tentar aqui. Música? Ai... Esse tá difícil. Tá bem difícil. É, eu sabia os outros. Quando chega na nossa... Ed Murphy, nome. Relógio. O que, que é isso? Um apartamento? Relógio. Apartamento, olhos da pessoa. Nossa, esse eu não sei. Tá muito difícil. Também não. Tá bem difícil. Não sei. Não sei. Tá, gente... Não sei, não sei. Realmente não sei. Não sei. Preferi não responder nada? É, preferimos. Preferimos. O tempo. Nossa, nada a ver. E ele conhecia a música. Eu conhecia a música. Ai, não acredito. Valeu. Eu conhecia a música. Ai, caraca, muito rápido, galera. Arrasaram. Quem chega? Calma aí, gente.
Matheus, hotelaria. Charles, enfermagem. Jennifer, química. Bárbara, engenharia de recursos livres. Perguntaram aqui no chat se podem dois. A gente vai botar uma pessoa só de cada curso, tá bom? Tá. Volta Redonda tá aí? Hugo, é Volta Redonda? Eu? A Raira não apareceu, então vai. Eu acho que ela caiu. Uhum. Não, mas tá aqui. Show de bola. Ah, ela tá aqui. Tá aqui, gente. Tá aí, boa. Tô, amigo. Bora. Como que é, gente? Me explica rapidinho a dinâmica. É, vou explicar aqui. Então, esse jogo... Rapidinho. É... Não, tá. É, então, o nome do jogo é Quem Chega Mais Perto. A gente vai fazer algumas perguntas que a gente acha que vocês e qualquer humano não vai saber a resposta certa. Exatamente. As respostas são de números que podem ser gigantes, pequenininhos ou inimagináveis. Então, quem chegar mais perto da resposta certa vai ganhar. Então, por isso que a gente precisa que vocês escrevam e aí mostrem na hora que a gente falar já, tá bom? Tá, tem que pegar papel. Todo mundo, isso. Quem ainda não tiver com um papelzinho na mão... Uhum. Acho que nem todo mundo tá com papel ainda, já? O papel tá aqui. O papel tá aqui. Ah, eu também, ok. Todo mundo, show. Então, a pergunta é... De acordo com aproximações, quantos litros de água tem no oceano? Quantos litros de água tem no oceano? Nossa, 10 a 9 é quanto? Bilhões? 10 bilhões. Bilhões. Claro que pensa um número e pensa o dobro. Dá pra ver? Eu botei assim, não sei se dá pra ver por causa da luz. Todo mundo escreve. Quando que será a resposta? Eu acho que não dá. Todo mundo. 10, 10. Dá para ver? 1 bilhão... Não, 100 bilhões de litros. 100 bilhões de litros. Eu botei 12 a décima. Não sei se dá para ver por causa da luz. É. Dez vezes 10 a nona litros. Porra!
Eu tô bem. Um bilhão é 10 a 10. Um bilhão é 10 a 10. 10 a 9 é um milhão, quase um bilhão. Isso. Na verdade, 10 vezes 10 a 9 é 10 a 10, né? É um bilhão. É isso aí. Posso me tirar? Sim, eu botei 50 bilhões. Bilhões. Mi ou bi? É, o primeiro foi... Qual foi o primeiro e o segundo? Quer dizer, o segundo... Pede pra mim, por favor. Qual? Uhum. 12 a 10. Tá, eu tô fazendo conta aqui do, da galera da notação científica, peraí. É, a resposta... Ai, cadê meu negócio? Nossa, foi, foi um perto, bem perto. Quem falou 12 a décima? Fui eu. Uhum. Caraca, foi muito perto. Assim, porque bilhão também é muito. Mas é, a resposta certa é 1.368.000.000. E a resposta dele foi 1,2 bilhões. Alguém chegaram mais perto? Né? Ciências Sociais, Natasha. Isabelle, Pedagogia. Luiz Rodolfo. Rodolfo. Maria Fernanda, Serviço Social. Ciências Sociais é Natasha. Eu acho. Tá. Então a pergunta. Essa aqui, só o piano raiz, sei lá, que tem um chute muito bom. Em quantos municípios do estado do Rio de Janeiro a UF atua? Em quantos municípios do estado do Rio de Janeiro a UF atua? Obrigada.
mundo com calma. Pode repetir, por favor. Quantos municípios do estado do Rio de Janeiro a UF atua? Município. O Luísa falou 3, Natasha 6, Isabelle 5, Maria Fernanda falou 10. Quem chegou mais perto foi. Quem chegou mais perto foi Maria Fernanda, de Serviço Social. E para vocês saberem, são 32 municípios. Meu Deus! 32. Ah, pessoal, aproveitando que está todo mundo conhecendo melhor a UF, não sei se vocês já conheceram, existe o Guia do Estudante. A Prograde divulgou essa semana. Lá vocês conseguem tirar muitas dúvidas, tanto para quem está entrando, até para quem já está na UF há um tempo, mas que não conhece tudo, né? Porque a UF é um mundo. E, então, depois busquem lá, tanto nas redes sociais da Prograde, né? Está tudo divulgado lá. E é realmente um passo a passo de como ser um UFiano. E todas as dúvidas que vocês tenham, com certeza, vão ser sanadas lá, tá bom? Por mim, tanto faz. Por mim, vão ter. E vamos. Já vamos? Bem difícil, olá. Caramba. Pronto, estou aqui. João, Bruno e Matheus Barcelos. Ih, calma aí, não tem papel. E Giovana. Isso. Gente, eu não me preparei. Deixa eu pegar um papel. Calma aí. Eu escrevo aqui, né? Eu não só preciso escrever no papel. Eu preciso de mais de um escrevendo. Então, eu escrevo, Bruno. Relaxa. Consegui aqui já também. Qualquer coisa. Tá. Todos prontos? Sim. Então, mais uma pergunta da UF. Ai. E agora a pergunta é... Quantos cursos de graduação a UF oferece? Quantos cursos de graduação a UF oferece? Muitos, poucos. Putz. Essa é difícil. Bruno, você tem noção, Bruno? A minha câmera caiu. Estou pensando também. Questão do tempo. Meu Deus. E calma aí, gente. Meu Deus, a minha mãe. Putz. Quantos cursos de graduação a UF oferece? A menina tá com o celular na mão aí, ó. A menina tá com o celular na mão. Não gostei, viu? Deixa eu ver. Aí, a luzinha na cara dela. Ó. Ah, vou chutar um número. Não faço ideia também. Chutei um número, Bruno. Meu Deus. Não sei se dá pra ver. Eu coloquei 32. Não, eu botei 120. Nada a ver com o meu. Ah, eu... Calma aí, deixa eu... É porque eu botei um número muito oposto. 50 ou 32? Calma aí, Matheus. Essa é a primeira. Tá, é essa? Então tá bom. É porque eu e ele tivemos dois números muito opostos.
Tá bom, vai. Mas aí, como eu já tinha mostrado. É. É tá bom. Então, quem chegou mais perto foi a Maria Fernanda. Serviço social. A resposta certa é 130 cursos. Que ódio, eu botei 120! Ah! Oi? Aqui, ó, eu botei 120. Aham. Uhum. São 12? É. Que ódio, é... tinha colocado 120. Não, mas era no estado do Rio. É, sim, era no estado do Rio, mas... Ah, tá. É porque aqui estava diferente. Ah. Uhum. Acho que faz sentido. O que vocês acham? E aí, todo mundo que... A gente já tem o contato de todo mundo que está aqui participando. É, e o sorteio, ele vale só para quem participou mesmo. Então, realmente, só vocês. Ok, todo mundo está concordando aqui no chat. Então, a gente queria agradecer mais uma vez para os nossos parceiros que estão acompanhando a gente há um tempo, né? É, a gente não comentou ainda no, aqui né, no, nesse evento, mas é, tanto o acolhimento estudantil quanto o trote cultural, né? Que foram os eventos que nasceram, fizeram, né? É, ser criado o acolhimento cultural. É, ele, na verdade... É um evento semestral, né, para todo semestre que a gente tem. É, a gente tem esse evento logo no início do... Logo no início do semestre. Então, por enquanto, a gente ainda está tendo nesse modelo, né, online, mas a gente sempre tem o presencial, esperamos que em breve, quando pudermos, né, a gente tenha o presencial de novo para a gente poder todo mundo se ver e estar tá super feliz junto. É, vou compartilhar aqui com vocês, só para vocês entenderem quem está com a gente nessa. Rapidinho. É, então, esses aqui são os nossos parceiros. É a Selenite, que é o curso de idiomas, que está com a gente sempre. É daqui de Niterói, né? É, para quem mora aqui em Niterói, eu estudo aqui em Niterói, é um bom curso, mas lembrando também que eles estão tendo aulas online nesse período, né? É, também a Eduf, a editora da UF, que é uma editora que tem livros incríveis, que fica aqui na reitoria, em Niterói também. É... Ela é uma das nossas parceiras também, desde sempre. West One, que é um curso de intercâmbio. Não é curso, não. É uma empresa de intercâmbio. E também a Work Study, que também é de intercâmbio. Além também da... Além também da Wise Up, que é a empresa também de curso de idiomas, né? Curso de inglês. Que também está nesse período dando aulas online. Então, todos eles têm a oportunidade da gente aprender mesmo de casa, né? Então, a gente queria agradecer muito a eles. E também o sorteio que a gente estava falando também vai ser feito graças a eles. É, vou só falar para vocês do que vai ser o sorteio. É, a Selenite está sorteando um curso de idiomas. É uma bolsa de estudos de 100%
válida para o segundo semestre de 2020. Após esse período, o aluno contemplado poderá estudar por mais um ano por 50% de desconto. E aí, depois de concluir, ele pode ter, após esse prazo, concluir o curso escolhido com desconto de 40%. Então, vai ser uma bolsa da Selenite. E a Wise Up está dando 3 links especiais da plataforma Wise Up Online. E além de trazer um valor proporcional, pode proporcionar aos alunos contemplados um acompanhamento VIP ao longo de 12 meses, ou seja, um ano, e módulos bônus, preparatório para certificações americanas de inglês e também inglês para negócios. Então, tem inglês para todos os tipos aí. A plataforma ela vai sair com a matrícula de graça, e material incluído também, sendo, e a mensalidade vai sair por R$ 85,00, num curso que é muito bom, que a gente sabe, conhecido. Então, esse é o nosso sorteio. A Wise Up está dando 3 desses para vocês que forem sorteados. E espero que vocês tenham boa sorte quando a gente for fazer o sorteio. E aí, pessoal? Parabéns, galera, mandaram muito bem. Ah, eu acho que fala primeiro. Aê, galera. Parabéns. Parabéns, galera. Parabéns pela enfermagem também. Estou muito grato pelo meu terceiro lugar. Gostaria de ter ficado em primeiro, mas obrigado, galera. É isso, não tô nem aí. Terceiro, já dizia RuPaul. Losing is the new. Aê! Isso aí. Parabéns, enfermagem. Os últimos serão os primeiros. Volta o UF aqui na veia, ó. E o macaxi, ó. Arrasou. Gente, eu queria também agradecer muito a vocês
Para quem está chegando agora na UF, né, que é calouro, sejam muito bem-vindos. A gente recebe vocês de braços abertos. Muita felicidade mesmo que a gente inicia esse período de uma maneira bem diferente, mas finalmente começando. E parabéns para todo mundo que participou. Muito obrigada por vocês estarem aqui, por fazerem isso acontecer com a gente. Foi realmente, como o Jeff falou, foi um desafio, né? É uma coisa bem inovadora, né? Esse modelo diferente de evento online com os alunos. Então, é isso. Muito obrigada mais uma vez por estarem aqui e que vocês tenham um ótimo semestre. Não esqueçam também de seguir a gente nas redes sociais, arroba ProAs no Instagram e arroba ProgradeUF no Instagram. Além do arroba UF oficial. Beijo, galera. Semana que vem, galera. Obrigado por se disponibilizarem a preparar isso, galera. Beijos, e é isso. Obrigada, galera, por tudo. Amei participar. Amei conhecer vocês. Eu venho te falar. Ué, valeu, galera. Prazer conhecer todos vocês. O Doutor Uf, só de boa. Conhecer vocês. Um beijo. Tchau. Valeu.